Eu tenho que primeiro fazer um almoço aqui. João Pó, vamos com um frasco de cartas à Praça da Grão. Eu tenho grão, minha senhora. Mariana, são presentes de comer? Mariana! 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 Eu tinha tirado o trote aqui à vez a Suzana. Cheese! Oh, we're having cheese with the food? Ready, cheese! We're having cheese. Mariana! Cheese! Say cheese!